Os torcedores chegaram bem antes do jogo mostrando a paixão. Mas só a paixão. A polícia militar montou um grande esquema de segurança, só deixando passar a alegria. Antes de escurecer, a torcida já ocupava boa parte das arquibancadas. E lá fora, os torcedores continuavam chegando e esnobando confiança. Atlético campeão hoje, sem chance. Pra dar Verdão! Pra dar Verdão! 3 a 0 pro Goiás! Com a noite, a festa ficou ainda mais bonita. Da festa, quando os times entraram em campo, bem que tentou esconder, mas o público lotou as arquibancadas e foi o novo recorde da segunda divisão. 34.698 pagantes, quase 37 mil torcedores no total. O Atlético saiu no contra-ataque e Renato apareceu bem de cabeça. O Coritiba continuou melhor. Aos 10 minutos, Ademir Alcântara tentou o primeiro, mas a bola sobrou para Alex, que bateu forte no cantinho. 1 a 0 Coritiba. Tive a felicidade, né? Peguei bem de fora da área. O Ricardo Pinto estava encoberto e graças a Deus consegui fazer o gol. Aos 35 minutos, a última chance do primeiro tempo. Ademir Alcântara tentou, mas o goleiro do Atlético desviou para fora. Vou manter até melhorar isso para aumentar esse placar para dar mais tranquilidade para nós. O Atlético queria o empate e logo aos 3 minutos o zagueiro Jean teve tudo para fazer, mas... Quem não perdeu foram os zagueiros do Coritiba. Gralac bateu a falta e Auri marcou o segundo aos 10 minutos. Na cobrança de falta, Ricardo Pinto deu rebote e Auri não perdoou. Com 2 a 0 no placar, ficou difícil para o Atlético. E o Coritiba aproveitou. Aos 27 minutos, Pachequinho recebeu de Alex no meio campo, foi à linha de fundo e chutou cruzado. Coritiba 3 a 0. Pachequinho, o melhor em campo, garantiu a vitória com um belo gol. E o Coritiba ainda queria mais. Bonita tabela. Pachequinho tocou de calcanhar para Paulo Sérgio, mas Ricardo Pinto estava lá. E Renato também. No último ataque do Atlético, o goleiro, tão criticado, fez uma grande defesa e as pazes com a torcida. Final de jogo, Coritiba 3, Atlético 0. Grande vitória e festa em verde e branco. Mas a vitória agora é toda dessa torcida. Nós lutamos dentro de campo, acho que importante é isso. Agora ninguém tira mais. Essa subida, né? Nem o título ainda. Essa subida é para essa galera maravilhosa. E provamos dentro de campo, entendeu?